aqui no Encontro Itaquara, Rio Grande do Sul. Encontro de moto, sabadão, à tarde, deu um dia bom. Tá bombando aí, ó. Só dá uma olhadinha aí, galera. Essa é a vibe aí do encontro de moto, tá
década de 60. Olha o novo palco. The Mamas and the Papas, California Dream.